Já tá gravando há muito tempo. Olá, eu sou Pedro Monteiro. E eu sou Tabata Tubino. Nós somos da peça Os Ruivos. A gente veio passar frio aqui em São Paulo. Isso, e também convidar vocês para assistir o nosso espetáculo Os Ruivos, como eu já disse, no Teatro Folha. É, no Pátio de Higienópolis. Isso, todas as quartas e quintas. Às 21 horas. É, ou 9 da noite. Quarta-feira é muito legal de ir. E na quinta também. E lembrando que lá nós vamos apresentar a nossa plataforma Ruiva, que é meia entrada em dermatologistas, É, cota ruiva na universidade. um protetor solar maior do que 200. Queremos um presidente Rui para a Copa de 2000. Não, presidente Ruivo para quando? Presidente Rui para a próxima eleição, a gente quer um presidente ruivo, é isso, Isso, e queremos a passeata do orgulho ruivo, porque o negócio está russo pro ruivo. né? Ai, esse rosinha vai ficar ótimo em você, Pedro. Imagina.